serpídeo, céu a pino, ora aberta, acende o lume, no andor do meu queixume. Quem pede assim tão sofrido, com rosário no pedido, pede por necessidade, é porque vai se acabando de sede ou de saudade. Rezei de terço na mão, mandei dizer tanto ofício, por agrado do divino, se foram tantos benditos, que nem pomba dos pombais, e que nem pombas voltaram ao lamento do meu canto. Amor assim no